Colocar o nosso plano em ação. Vamos colocar agora. Ali a mãe. Ali a mãe. Agora vai dar. Se não der, já era. Espero que você esteja pronto para ir para a escola. Vocês dois. Estamos prontos. Vamos, Lucas. Estranho, o dia dos pais é amanhã. Só que amanhã é segunda. Atualmente, o dia dos pais é no domingo. Vamos executar o plano. Quando a gente for outra esquina, tá? Vamos. E agora? Vamos lá? Galera, comenta aí que você vai dar pro pai de vocês. Tchau.